Fala galera, sejam aí todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, pessoal, nós vamos estar trocando um pivô de uma Spin, ano 2013-14, se eu não me engano, tá? Silvio, qual o sintoma que dá, qual o barulho que ocasiona, como que eu vou saber? Pessoal, no caso dessa aqui, ó, eu notei mais o barulho quando aqui é a nossa rua de paralelepípedo, né? Então, quando eu fazia assim com a caminhonete, ó, ou assim, se não me engano, é quando eu voltava pra cá, dava andando reto batia bem pouquinho, mas quando eu esterçava o volante, que torcia o volante um pouquinho andando, o carro não manobrando, né? O carro andando, mudando assim de pista, no caso, né? Assim, ó. Ela batia mais quando eu fazia para a esquerda, se eu não me engano. Ela fazia entendeu? E manualmente, Silvio, como que a gente vê isso aí? É assim, pessoal, eu já tirei a roda aqui, tá? Mas o bom é com o pneu no lugar. Com o pneu no lugar, tu vai pegar aqui na frente, aqui vai ter o braço do setor, né? Axial e terminal. Então tu pega ao contrário dessa parte, vai pegar aqui assim, mais ou menos aqui, ó. E vai puxar para dentro e para fora. Ó, barulho. Aqui embaixo tá batendo, tá? É o pivôzinho que bate. Então agora eu vou tirar fora aqui e já mostro para vocês como tirar ele fora. Porque esse pivô ele é original. E o pivô original tem que soltar ele na furadeira para poder estourar ali os rebites. Eu vou mostrar para vocês direitinho. Aqui, pessoal, esse aqui é o pivô, tá? Quer ver? Com a própria espátula até eu consigo ver aqui. Ó. Nota que essa parte que desce, ó. Só que você tem que cuidar para não te enganar, porque aqui a gente já tem a experiência, né? Às vezes pode... Às vezes tu pode forçar aqui, ó. A balança pode torcer e tu achar que é o pivô que está cedendo, mas não. Entendeu? No caso tu força com a espátula para cá, a balança torce. Trabalho tapa-pau, a impressão que daqui é na folga, mas aí não tem folga. Mas isso aqui eu sei que tem no caso que eu já vi, né? E tu nota também aqui que o montante mexe. Tô fazendo isso aqui. Agora vai ter que tirar aqui, esse parafuso que tem aqui, o parafuso que tem aqui na balança. E um outro parafuso que tem aqui na outra balança, na outra bucha aqui atrás. Deixa eu pegar as ferramentas ali e já volto. Então vamos lá, pessoal, vamos soltar primeiro aqui o pivô, uma 15. Uma chave 15 dos dois lados, tanto na porta quanto no parafuso. Vai tirar, coloca um cachimbo 15 e aqui outra chave 15. Tirei a porta, eu vou tirar o parafuso também. Pode dar uma batidinha na ponta do parafuso que não estraga, tá? Ó, porque a ponta ele não tem rosca, ó, é menor. Claro, não vai desmanchar no pau, né? Tem uns que o cara fala que pode dar uma pancadinha e desmancha na marreta. Esmoe a peça na marreta. Não, mas o rapaz falou que podia bater. Bateu um pouquinho, querido. Vamos ver se consigo enfiar essa chave por aqui. Aqui é uma 18 e uma 18 aqui por trás. E aqui uma 21. 21 por cima e 21 por baixo. Deixa a outra chave 21 de boca, eu esqueci de pegar.
Aqui é uma 21 por cima. Porta, né? Na porta aqui é 21 e embaixo no parafuso é 21 também. Oh, esse tá apertado. Pessoal, essa bucha da balança traseira não precisa apertar no chão, essa bucha aqui, tá? Ah, do lado de cá tem que apertar no chão. Porque se tu apertar com a bucha aqui com o carro no ar, quando tu baixar o carro, vai torcer a bucha e vai estourar ela rapidinho. Agora aqui é só dar uma forçadinha para baixo aqui, ó, uma pancada para baixo, que já vai sair. No vídeo parece que a gente está batendo mais do que é. Pessoal, já é a segunda vez que meu telefone para de gravar do nada. Não sei se ele estava no silencioso e alguém ligou. Então eu não consegui mostrar lá tirando, ó. Quando saiu o pivô, ó. Tá bem danificado, tá? Tapa-pó tá rasgado. Aonde tranca é aqui, galera, ó. Na ponta dele que tranca, ó. Ele fica solto lá no montante, mas não sai porque fica preso nessa ponta que tá com a ferrugem aqui, ó. Nessa ponta e aqui também, ó, cria uma certa ferrugem aqui dentro. Não tem como não bater aqui, tem que dar umas batidas. Claro que não é o ponto de danificar a balança do carro, né? Mas tu vai bater na batida, o impacto que dá seco vai soltando aqui, ó, e vai colocando desengripante. Pode forçar com uma alavanca também, mas só que a batida aqui ela ajuda mais a soltar aqui, tá, galera? Agora tu vai notar que aqui, ó, nos rebites, ó, tem uma parte que tem um pontinho, um buraquinho bem no centro ali, ó. Ali vai ser o guia para te poder passar a broca e atorar ele, ó. Aqui também, mas a gente vai tirar pelo outro lado. Vamos comer esse aqui da ponta. Esse aqui, ó. Passar uma broquinha mais fina primeiro. Procurar colocar bem no centro, né? Tem um óleozinho que eu deixei aqui já. Eu não gosto de tirar isso aqui com a esmerilhadeira, pessoal. Eu prefiro tirar aqui na furadeira de bancada. Agora vamos colocar uma broca maior. Passar uma broca 10, pessoal, que é a bitola do parafuso. Que eu não posso estragar a balança, na verdade, né? Tem que estourar só o rebite, aquele ali.
Então a broca 12 pode passar. Só que daí a broca 12 tu não pode passar de fora a fora, entendeu? Senão tu vai largar o buraco da balança. Tem que ser só na cabeça do rebite. Vamos prender aqui, ó, sem apertar muito, né? Só para firmar aqui. Sozinho. Ó, pessoal. Olha ali. Entendeu? A tora só a ponta. Só a cabeça do rebite a tora. Depois só dá uma pancadinha com a talhadeira ali. Pessoal, talhadeira, marreta, isso não é inimigo nosso. Pode se usar, mas tem que saber usar. Ó, a cabeça do rebite. Isso aqui deve ser rebitado numa máquina bem forte. Dá certinho. Entendeu porque não pode passar uma broca 12 e atravessar lá, ó. Se passar 12, esse buraco aqui é 10. Se tu passar uma broca 12, ele vai arrombar esse buraco da balança e não pode acontecer isso. Senão estraga a balança. Agora aqui acho que é só dar uma pancadinha aqui e já sai. Tá fora o pivô. Tá bem danificado aqui essa parte. Ó. Então isso aqui estourando, entra água e entra areia aqui pra dentro e é onde danifica a peça, entendeu? Daí começa a bater. Fala, Lohan. Dá oi pra galera, Lohan. Lohan não fala ainda, pessoal. Mal, até recém tá com 2 aninhos, eu acho. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês, pessoal? Dá oi aí, Lohan. Isso é uma figura, né? Tá, dá tchau pro pessoal agora então. Tchau, pessoal. Bueno pra eles. Não tá afim, pessoal. Agora eu vou colocar o pivô, depois eu mostro mais pra vocês aqui. Quer dizer, dá uma pausa aqui. Feito, galera. Já fui em casa, já tomei café. Vocês nem viram nada. Vamos colocar aqui agora. Pivô novo. Só que eu coloco só para firmar a balança aí. Sempre tem que cuidar para te não apertar demais, não danificar, né? E também tem que cuidar para na hora que tu colocar, tu não colocar o pivô na posição errada, viu? Ó, ele vai, ó, parte de baixo da balança ele vai assim, ó. Às vezes extraído, ó. Se tu colocar invertido, interfere na geometria, pessoal. Não fica com a geometria correta o carro.
Eu gosto de colocar parafuso de cima da balança para baixo. Filmando, tá? Olha a diferença. É justo, pessoal, é firme. Agora eu vou dar uma limpadinha lá no buraco do pivô já. Depois aqui eu já vou aproveitar e passar uma graxa cobreada aqui, um pouquinho aqui, para evitar esse problema lá. Vou limpar. Pronto, pessoal, já dei uma limpadinha nesse parafuso aqui, que estava mais enferrujadinho. Já passei uma graxa cobreada. Já passei também uma graxa cobreada aqui no pivô. Não vai estragar essa borracha, porque essa borracha que ela é resistente à graxa, tá? Porque aqui dentro também tem graxa. E aqui eu passei uma lixa aqui no buraco do montante onde vai encaixar o pivô. Agora vamos encaixar essa balança. Não é nada de tão complicado assim. Aqui só que é bom já deixar o pivô meio que na posição que ele vai trabalhar. Deixa eu pegar a marreta ali que é mais fácil. Sempre cuidar na hora de colocar aqui para não rasgar a coifa, né, do pivô. Eu vou colocar esse parafuso aqui de trás primeiro, porque essa bucha ali ela é atravessada, né? E aqui eu consigo levantar a balança mais, que não está encaixado no montante. Ó, ela fica mais reta. Entendeu, galera? É um pouquinho chato de colocar, principalmente quando tu tá gravando. Ó, um jeitinho só. Eu vou colocar fora, porque senão ela pode cair fora o parafuso no eu mexer aqui. E eu vou colocar aqui da frente também, antes de encaixar o pivô. Deixa eu passar para cá. Pessoal, quando o carro é original, ainda nunca foi batido, é mais fácil de colocar esses parafusos. Agora, quando pega um carro que é batido, que não fizeram direitinho, pessoal, lá de cá no fim a porta é fixa aqui no montante, eu não tinha prestado atenção. É 18, mas ela é fixa ali. Parafuso daqui também, pivô. Apertar tudo isso aí, deu. Apertei 15. Aqui, lembrando que tem que ser apertado no chão, essa bucha da frente.
só vou encostar aqui o aperto dado no chão. Aqui é 21 aqui atrás. Meu Deus, mas faz barulho essa chave de impacto. Credo. Já vou dar uma conferida aqui com a... Ver se apertou bem, né? Apertou. Aqui, vamos ver. Apertou também. E agora, pessoal, é só baixar o carro e apertar essa bucha aqui da frente no chão. É um pouco trabalhoso? É um pouco trabalhoso, mas é a maneira de não estourar essa bucha rápido, para ela durar o tempo que ela tem que durar. Tá? Daí, aqui eu já vou dar uma conferidinha também nesse aperto aqui debaixo do pivô, vamos ver se apertou bem a chave. É uma 17 aqui que vem nos pivô, né? No parafuso novo. Bem apertado. Deu. Na primeira troca aqui, ó, o cliente vai gastar um pouco mais, tá? De pivô, porque tem que tirar a balança fora. Na próxima troca agora de pivô, já não precisa mais tirar a balança fora, galera. Entendeu? Daí é só tirar aqui os parafusos, solta aqui, ó, tira os parafusos e o mecânico vai ter menos trabalho para tirar isso aí fora, tá bom? Agora eu vou abrir o pivô velho e vou mostrar para vocês como que é por dentro para explicar para vocês, tá bom? Pessoal, no fim eu acabei tendo que trocar os dois pivôs, tá? O lado de cá também estava ruim, porque esse carro aqui eu tinha olhado ele no chão só, um dia bem de tardezinha, tá? Que a cliente teve aqui. Daí eu olhei para ela meio na corrida, que lá de lá eu vi que estava bem ruim. Daí e o barulho também parecia que era mais acentuado do lado de lá. Agora eu coloquei no elevacar aqui o carro, né? Só que é o seguinte, daí eu mandei vir o outro pivô, enquanto não vinha da autopeça pelo motoboy, eu coloquei o pivô, eu coloquei a balança sem o pivô. É um pouco mais fácil, pessoal, de botar sem o pivô. Agora eu pego e coloco o pivô aqui no lugar, tá? Então de repente fica mais uma dica aí, ó. E também não tem perigo de rasgar a coifa do pivô daí, colocando primeiro a balança aqui no lugar, tá? Ó, pessoal, abri aqui o pivô para vocês verem como que é por dentro, que é bom vocês entenderem, né, o funcionamento das coisas, como funcionam as coisas. Eu acho que nessa parte, assim, se a gente cortar, se a gente abrir e demonstrar, vocês entendem melhor o funcionamento. Ó, pessoal, aqui é a esfera do pivô, né? Aqui é aquela parte que tranca lá no montante, ó, que é um pouquinho chata de tirar, tá? Aqui ela fica encaixada aqui dentro. Assim. Daí vem essa outra parte aqui, ó. Isso aqui é um Tecnil, acho, um Teflon, não sei bem o que é esse material aqui, um plástico. Ó. Então esse plástico aqui, ó, que isola essa bolota aqui do pivô do metal, entendeu? Lá tá o plástico lá. Ó. E vai aqui o outro, né? Que vai encaixado aqui. Ó. Agora saiu a folga porque eu cortei, entrou o ferro,
fica um pouco de excesso para dentro ali e aperta ele, né? Porque ele tá com bastante folga. Aqui vai essa tapa-pó. Ó. O grande problema disso aqui, quando estoura os pivôs, geralmente é os tapa-pó que rasgam. Vai esse anel ali de metal, né? Que ele é assim, ó. Então ele vai e prende o tapa-pó aqui embaixo, né? E vai essa outra aqui que fica aqui em cima. Daí isso aqui rasga o tapa-pó. Daí já... Isso aqui fica que nem um copinho, né? A água que cair aqui, ó, e a areia, isso aqui eu deixei de propósito. Isso aqui, ó, é areia, ó, é graxa e areia que estava acumulado aqui em cima, para vocês verem como vai caindo água aqui e areia. E com a própria graxinha que tem no pivô, vai colando aqui assim e vai fazendo como se fosse assim uma lixa. Então ele faz isso aqui, a suspensão trabalha assim, ó, e vai lixando essa esfera aqui naquela parte de plástico que vai gastando. É onde dá folga. Se você deixar muito tempo sem trocar isso aqui batendo, tem perigo de cair a roda, sim, pessoal. A roda abre para fora, né? E vem para trás e bate no paralama e na caixa de ar do carro. Pode ocasionar um acidente. Só por causa de um pivôzinho desse aqui. Isso aqui salta fora. Daí isso aqui vai continuar preso na balança, essa parte. Essa fica presa no montante. Isso aqui salta e a roda cai. Deixa eu tirar o outro lado aqui para vocês verem aqui. Daí assim, desmontando, fica mais fácil da pessoa entender. Eu particularmente eu gosto dessas demonstrações assim, com as peças desmontadas, que abre mais o entendimento tanto do mecânico, né? Até mesmo se tiver uma peça essa aqui desmontada na oficina e mostrar para o teu cliente, ele vai entender melhor. E o outro lado eu tirei sem quebrar, esse lado aqui já não quer sair na boa. Ó, entendeu? Daí se isso aqui gasta demais, ó, tanto terminal de direção é assim, bieleta, pivô, barra axial, tudo é assim. Ó. Então isso aqui gasta demais, ó, esse plástico. Olha como é que fica aqui, entendeu? Daí isso aqui salta. Pessoal, se tu gostou do vídeo, deixa teu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, ajuda o nosso canal a crescer, patrocina o nosso canal. Embaixo onde tem o curtir aí, né, o compartilhar, tem um coraçãozinho com cifrãozinho. Isso aí eu valeu demais. Se quiser patrocinar o nosso canal para crescer cada vez mais, vai nesse coraçãozinho que tem um cifrãozinho aí, tu pode contribuir financeiramente no canal para mim comprar mais, investir mais aqui na oficina, né? Comprar mais coisas didáticas assim para mim estar passando para vocês, que tudo custa dinheiro, pessoal. Nada é de graça, esses esquema elétrico, essas coisas assim, tá? Tu tem que pagar uma assinatura por mês. Então eu quero ver se eu faço isso aí e tenho mais informação para vocês, tá? Ensinar onde ficam os fusíveis, os relés ali, tudo. Se eu preciso de... Eu tenho alguma coisa, mas o outro completo mesmo que eu quero comprar eu não tenho ainda. Tá bom, pessoal? Então, não esquece também de se inscrever lá no canal da mãe, né? Sandra Bandeira Família e Natureza. Nolan Criatividades. Silvio Traíra é Movimento, né? Turbo Iscas, que é o canal do meu irmão, que ele fabrica iscas artificiais para traíra e outros predadores. Tá bom, galera? Dá essa ajuda para nós aí também. Forte abraço aí e valeu!